Vai, Samuel, ajuda seu irmão. Toma, Deva, segura, segura. Faz alguma coisa, amor, puxa. Gente, vocês não acreditam o que eu recebi agora. Um grande desafio. Quem adivinhar vai ganhar 100 reais. Já sei. Digo pra você comer 1 quilo de sorvete. Ih, já errou. Adivinha, adivinha? Comer muito doce o dia todo. Errou. Adivinha? Ir na mata? Errou. Gente, é o seguinte, galerinha. Comecei esse vídeo aleatoriamente. E hoje a gente tem um grande desafio. Eu, você, vocês e a família Martins. Uma inscrita do nosso canal desafiou a gente aí na Mata do Folclore e tentar gravar a Lenda da Bruxa. Ah, isso é fácil. Vocês animam? Ah, eu animo, mas... Gente... Eu falei da mata, você falou que eu errei. Mas tem várias matas, né? Tinha que ser do Folclore, boca aberta. Errou, errou, errou. Amor, eu acho que é um desafio meio difícil ainda a gente se cumprir, sabe por quê? Não, perigoso. Porque é o seguinte, como que a gente vai na mata sabendo que já faz mais de uns 4, 5 meses que a gente não comparece na mata, gente? E eu tenho medo da gente chegar lá e encontrar coisas piores. Eu só tenho medo de a da bruxa estiver bem atacada, eu tenho medo. Mas o resto, assim, a gente pode correr dela, né? Então vocês animam? Aham. Sim! E galerinha, quem desafiou a gente pra ir lá na Mata do Folclore foi a Lauane Cabral. Lauane, como a gente é meio corajoso, mas medroso, a gente aceitou o seu desafio, né, Débora? Sim! Só que, ó, então, ó... Já que a gente aceitou o desafio dela, a gente também vai lançar um desafio pra ela, né, Débora? Sim. Ela vai ter que deixar o like, compartilhar esse vídeo e deixar muito comentário, né, gente? Boa, hein? E mostrar esse vídeo pra todos os amiguinhos dela. Verdade. Uma coisa, se inscreve aí também. Ela deve ser inscrita. Então, Lauane, ó, a gente vai estar indo lá agora nessa mata, nós vamos tentar cumprir, né, o desafio, né, Débora? Sim, sim. Eu acho que a gente vai conseguir. Vai, conseguimos. Né? Então é isso aí, Lauane, espera aí que daqui a pouco a gente volta com vocês. Ó, e se você aí do outro lado da telinha que não é inscrito no nosso canal, o que que eles têm que fazer agora, pessoal? Se inscrever! Deixar o... like! E seguir a gente aonde? No Instagram! Rafa Martins? YT! Isso aí, galerinha, segue lá agora o nosso Instagram, @rafamartins.yt. Vai lá agora e segue a gente e manda desafios irados lá pra gente fazer aqui pra vocês no nosso canal, né, pessoal? Sim! Então vamos, todo mundo preparado? Sim! Então vamos! Gente, a gente acabou de chegar na mata e adivinha o que, que a gente já viu, pessoal? Que medo! O Curupira. Curupira. Eu vou mostrar pra vocês agora, galera, o Curupira. Ai! Vixe! Isso daí é um Curupira, não, é o daninho aí. Eu acho que eu me enganei, pessoal. Uf, depois que eu dei um peixe pedido assim, mas tá de boa, gente. Ah, é o daninho. Vem, daninho, é o daninho. Ah. Pessoal, brincadeiras à parte, mas acabamos de chegar aqui na Mata do Folclore, onde muita gente aí que é antiga do nosso canal já conhece, né, gente? Sim, sim. Conhece, né, daninho? E Débora, e hoje o intuito é vir atrás da bruxa, certo? Você está de boa? Tá tranquilo? Ai, meu pé! Tá tranquilo? Vai arrancar meu dedo! Ô, cururupira! Cururururu! Débora, então, ó, antes da gente descer lá pra baixo, pra revisar a mata inteira, vamos mandar um salve pros nossos inscritos? Sim! Então, gente, a gente vai estar mandando um salve pra vocês agora. E se você aí, ó, que não tiver na lista agora, deixa o nome de vocês aqui no comentário desse vídeo, que no próximos vídeo a gente vai estar mandando um salve pra vocês. Então vamos lá mandar um salve pra cada um de vocês, galera. Oi, pessoal. O primeiro salve eu vou mandar pra Lauane Cabral. Salve, salve. Lauane! O segundo salve vai pra Samira Santos. Um salve para o Enzo. Um grande salve para a Mayla. Um grande salve para o João Matias. Um grande salve para o Lucas Viana. Salve, salve, Lucas! Salve! Um grande salve para a Ana Paula Souza. Um grande salve para o João Lucas. E o último salve vai para o Davi Lucas. Um beijo no coração de todos vocês. Sejam todos bem-vindos e
fique ligadinho até o final desse vídeo, porque vai estar muito top. Sim. Então é isso aí, galerinha. O salve já foi concluído e agora a gente vai estar descendo lá para baixo. E o que, que a gente vamos estar fazendo? Eu vou estar indo com uma câmera e a Débora vai estar indo com outra. Certo, Débora? Sim. Então, olha aqui. Você e o Daninho vai junto, em equipe. Qualquer coisa, a gente se comunica pelo radinho. Tá. Tranquilo? Sim. E o Samuel vai junto comigo. Então bora. Fechou? Débora, espera aí, só um minuto. Qualquer barulho que vocês ouvirem, qualquer movimento diferente, pode me chamar. Sim. Tá bom? Não vamos se distanciar muito, porque pode ser muito perigoso, tá? Tá bom. Vamos, bora, Daninho, vai, faz o teste. Teste. Rafa, eu vou por cima e você vai por baixo, tá não. Bom? Tá. Power on. É o seu. Oi? Ah, você mexeu aqui, ó. Aí, vai. Não mexe não. Oi? Tudo? Gente, agora vamos descer lá. E é isso. Tomara que não aconteça nada de ruim com a gente, né, Samuel? Sim. Porque até então a gente tá muito protegido. E se aparecer, eu vou correr igual o Curupira. Curupira corre de costas, né? Porque ele tem uns pés virados, né, amor? Oh, Deus me livre. Então eu vou correr, não. Eu vou ficar parado mesmo, viu, gente? Então vamos descendo, ó. Já não se esquece de se inscrever no canal e deixar muito like para mais vídeo como este, galera. Gente... Samu, ó, deixa eu só falar com a sua mãe aqui, ó. Ô, Débora, vocês vão por baixo ou por cima? Por cima. Ok, então, o Samu vai descer por baixo e qualquer coisa pode chamar aqui, viu? Já tá bom. Ai, que estranho isso. Samu. Pai, lembrando que a gente não vem aqui há muito tempo, né? É, gente, igual eu falei pra vocês aí no começo do vídeo, acho que faz uns 4 meses que a gente já não vem nessa mata. Então, ou seja, o mato cresceu, às vezes não pode encontrar nada. Vem aqui, Samu. O caminho tá diferente. O caminho tá diferente, mas se a gente não encontrar, perdoa a gente, pessoal. Misericórdia. Será que é isso ali? Hã? Sabe o que é aquilo? Uhum. Que? Não, fala não, deixa pra lá. Gente, tem um negócio aqui que eu não vou mostrar pra vocês, mas... É muito estranho, credo. Você pisou em cima? Não. Misericórdia. Vamos lá, Samu. Em cima da roda? Não, vambora, vai, deixa pra lá. Ele tá protegido, vambora. Depois eu comento com vocês no próximo vídeo o que o Samu acabou de ver, né, filho? Sim. É feio, né? É. Muito feio. Mas a gente tá com proteção de Deus aqui e vai dar tudo certo, pessoal. Vamos descer. Tem alguém aí? Ei! Ei! Bruxa! Samu! Pai! Oi, que susto! Você tá gritando? É o Samu. Falou, Samu. Olha, é o seguinte, vamos tentar evitar ao máximo de chamar o nome, porque você sabe, todas as vezes que a gente chama esse nome, coisas ruins acontecem, certo? Então vamos evitar ao máximo pra gente não chamar o nome dela, tá? Às vezes querendo ou não, sai, né? Mas vamos evitar, fechou, filhão? Beleza. Olha aqui, gente, ó. Pra quem aí é novato no canal e não conhece a Mata do Folclore, eu vou estar mostrando um pedaço da mata onde que a gente já encontrou muitas coisas, né, Samu? Sim. Aqui a gente já viu o Saci Pererê, pessoal, nessa área aqui, ó. Nesse caminho aqui que eu tô mostrando pra vocês ali, agora. A gente já viu ele naquela área. Aqui, ó. Uma das primeiras vezes, né, que a gente viu o Saci foi aqui, né? Foi. Foi aqui. Até então, a primeira vez que a gente viu ele, galera, ele tava muito manipulado pela... Eu não vou falar o nome, vocês sabem quem. Então, aí a gente virou amigo do Saci Pererê e tal, a gente viu que ele não era do mal. Na verdade, tem dois Saci, tem o do bem e o do mal. Então ele virou nosso amigo, só que... O mal é o Saci branco, né? Isso, e o do sim, bem é o Saci moreninho. Isso. E pra quem não conhece, ele tá conhecendo, ó. Obrigado. Vai, Daninho, vai mais rápido, a gente tá indo muito devagar. Ei, bruxa! Não, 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 não. Não, não chama, não. Não chama, não. Olha aqui, olha aqui. Não chama, porque só tá eu e você. Eu tenho medo. Eu também.
grande aquela teia. É enorme, uma teia de aranha da mão. Gente, ó. Vocês aí é corajoso assim como o Daninho? Eu quero que você veja, o Daninho teve coragem de vir aqui junto comigo e procurar. Então, gente, ó, lembrando, voltando aí no assunto, pra quem não conhece, esse é um dos começos da mata. Ainda tem muito lugar lá pra cima que ela é muito gigante, né, Samu? Olha esse buraco. E a gente vai descer pro caminho aonde a gente sempre encontrou a bruxa, que é a toca dela. Acabei de falar o nome, mas foi baixinho. Que é bem lá embaixo, pessoal. Então a gente vai estar descendo pra lá e vai acompanhando aí momento por momento desse vídeo. Que isso? Olha isso aqui, Samu. Toma cuidado, isso daí pode ser toca de cobra. Sai daí. Credo. Olha aqui, gente, pra você ver. Buracão. Ixi, daí é toca de cobra. Vem, vem logo. Ó. Ixi, mudou muita coisa nessa mata, gente. Tá tendo coisa que eu nunca vi aqui na minha vida. A gente vai continuar descendo, certo? Vai acompanhando cada pedaço dessa mata pra vocês conhecer. Ah, aqui também, pessoal, ó. Aqui também, ó. Numa vez, Samu, a gente conseguiu conversar com o Saci Pererê aqui. Ainda ele tava começando a virar nossos amigos. Ó, pra quem lembra do vídeo que a gente conversou com ele nesse aqui, ó, nessa árvore caída aqui, deixa aí nos comentários. Oi, filhão. Amor, você escutou algum barulho? Uai, amor, eu tô escutando barulho faz tempo. Não, parece que eu escutei uma gargalhada. Você escutou? Ah, eu assim, eu tô escutando alguns barulhos muito estranhos aqui na mata, e o Samuel. Pai. E o Samu tá evitando até de falar alto o nome da bruxa. Fala baixo. Pai. Toma muito cuidado, qualquer coisa você avisa aí o Daninho, Rafa. Tá bom. Qualquer coisa também pode chamar aqui no rádio, viu? Se ele ouve. Beleza. Gente, tá muito estranho, pessoal. Vamos saber. Olha isso, amor. Parece que juntaram. Olha ali pra você ver, ó. Olha lá, parece que juntaram. Não tinha, gente. Como que... muda assim? 4 meses que a gente não vem assim, já mudou muitas coisas. Muito estranho, né, pessoal? Eu acho que tá vindo muita gente aqui também nessa mata. Sim. Acho que tá vindo até fazer coisas erradas aqui nessa mata. Vamos, amor. Filho, ó, e lembrando, às vezes que a gente vinha, você era pequenininho, você lembra? Sim. Você consegue lembrar de tudo que aconteceu aqui? Sim. Consegue mesmo? Assim, ainda eu tenho um pouco de medo, Samuel, de vir aqui nessa mata. Por quê? Porque já aconteceu coisas boas e coisas ruins com a gente, né, Samu? Aí eu te falei que era trio de formiga. Então, pessoal, às vezes eu fico muito com medo de vir trazer os meninos, porque já aconteceu muita coisa ruim aqui também. Mas é, todas as vezes que a gente vem, a gente se previne e tenta fazer de tudo pra não acontecer nada de ruim, né, Samu? Débora, tá bem? A gente viu alguma coisa. Espera aí que a gente tá indo aí, tá bom? O que será que é aquilo ali? Pera aí, vamos ver direito aqui. Olha lá, galera. Ali. Não tô conseguindo ver direito o que é. É uma pessoa. Ui, eu acho que é a bruxa. Ali, seu pai tá ali, seu pai tá ali. Será que dá pra avisar? Ali, seu pai tá ali. Não. Galera. Do céu. Daninho, tá ali. É a bruxa, Daninho. É ela mesmo. Olha aqui pra mim. Vamos tomar muito cuidado. Oi? Sim, sim. Galera, Débora, tem uma grande ideia. O quê? E que tá
tal a gente perguntar pra ela cadê o Saci Pererê? Sim, eu acho que o Saci não. Que tal a gente perguntar pra ela cadê o Saci? Ai, meu Deus. Pergunta. Pega. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Calma, calma. Olha aqui. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Calma, gente. Vamos fazer o seguinte, Débora. Olha aqui pra mim. Vamos tentar perguntar pra ela. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela, Rafa? Ui. Bruxa. A zoeira com a nossa cara. Como assim? Cadê ela? Ela tá aqui. Bruxa. Ela tá aqui agora. Ela tá por aqui ainda. Vem, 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 vem. Como assim? Como assim? Será que ela tá ali embaixo? Não, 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 não. A gente não vai descer lá. Deba, como ela desapareceu tão rápido? Ela tá aqui agora, Rafa. Ela é embaixo de uma represinha. Gente, como que a bruxa desapareceu assim tão rápido na nossa frente, galera? Meu Deus. Não, espera aí. Eu não tô entendendo isso. Como que aconteceu isso? Deba. Rafa do céu. Calma, calma. Rafa, vai embora daqui. Bruxa. Não, não. Ô, Débora, eu tenho que chamar, porque ela tava aqui agora na nossa frente. E do nada ela desaparece, filha? Eu acho melhor a gente ir embora, Rafa. Como? Rafa, vamos embora, Rafa. Rafa, nós tá com as crianças, vamos embora. Ah, meu Deus. Gente, será que é uma boa ideia a gente ir embora? Ou... Amor, vamos aproveitar que ela sumiu e vamos vazar daqui? Vamos. Vocês acham que é uma boa ideia, menino? Vamos. Você quer ir embora mesmo? Quero, quero ir embora. Gente, então é o seguinte, a Débora tá querendo ir embora porque a bruxa tava aqui nesse momento, nesse local. E... do nada ela desapareceu na nossa frente, né, Débora? Sumiu, Rafa, eu não vou ficar assim. Você está com medo? Não, fica tranquilo, Débora. Então vamos embora, vem. Vamos, gente. Galera, gente, a gente vai sair fora da mata. E tomara que não aconteça nada de ruim, pessoal, beleza? Gente, a gente já tá saindo da mata e. E a gente não conseguiu encontrar mais a bruxa, né, pessoal? Né, Débora? Sim, amor. E tomara a Deus, Débora, que a gente não encontra mais ela. Vamos embora, gente. Vai, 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 gente. Vamos sair daqui vai, logo. Vamos sair dessa mata logo. Vai, pessoal. Nossa. Que medo que eu tenho. Vamos, Débora, vamos. Quero sair daqui logo. Vem aqui. Ai, vai, Samu, ajuda seu irmão. Toma, Débora, segura, segura, Débora. Faz alguma coisa, amor. Puxa. Puxa. Corre, Débora. Mas pra onde? Menino, vai. Meu Deus. Corre, corre. Débora. Corre, gente, esconde, esconde. Gente, esconde, esconde. Ela tá vindo, Débora, corre. Ai, meu Deus do céu, a Débora. Ah, não. Chega, vai ser pena. Ah, vai, corre, corre, gente. Pessoal, a gente vai sair dessa mata, galera. É o seguinte, ó, a gente vai sair daqui. Vamos tentar sair. Quando a gente sair dessa mata, a gente tenta voltar com vocês. Vem, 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 corre. Gente, ela pegou o daninho, galera.